Combatentes do canal da guerra, tranquilo aí, pessoal. Gente, vamos dar o retorno do som. Deixa eu falar algumas coisas assim para vocês que são muito importantes, tá? Vou dizer uma coisa assim. Essa história do Carson, apesar que não é o objetivo da nossa live hoje, mas está gerando um desespero enorme. Vocês não têm noção do desespero que essa entrevista do Tucker Carlson está gerando nos Estados Unidos. Vocês não têm noção do desespero que está gerando. Mas é desespero mesmo. A CNN hoje chamou, a CNN chamou de mentiroso. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui para vocês. Espera aí. Deixa eu ver se eu consigo. Ó. Olha o desespero. Olha o desespero da CNN. Olha o desespero. Olha o desespero. Tucker Carlson está a mentir. Tucker Carlson está a mentir outra vez e outra vez. Tucker Carlson... Enfim, vão inventar de tudo. Eles estão desesperados com... Não, isso é que tá bombando, Jadson. Sem assim, ultrapassou todo e qualquer limite. Eles não sabem o que fazer com esse cara, tá? Com essa entrevista. Vão tentar censurar, prender ele, vão querer matar ele, fazer o diabo. Mas não tem reversão isso daí. Ó, Rude, você viu uma entrevista com a Maria Zaccarola. Você é uma figura, Rude. Abração pra você, filho. Fica com Deus aí. Então, gente, eu acho assim, a gente tem que começar a olhar para onde as coisas vão. Para onde as coisas vão. 2024 será um ano desesperador. Vocês vão ver coisa do arco da velha. Vocês não têm noção das coisas que vocês vão ver esse ano. É, o Tucker, mas não é, gente. Vocês não entenderam uma coisa importante ainda. Não é o Tucker contra o sistema. É parte do sistema contra o sistema, né? A disputa é dentro da oligarquia americana, né? Dentro do patriciado dos Estados Unidos. Há uma disputa dentro do patriciado americano que pode levar o país a uma guerra civil. Pode levar. Ó, o Gabriel Firmino, salve, Farinação. Um grande abraço aí. Eu não sei porque que eu... Vocês têm que pedir perguntar para esses chapéus de alumínio aí que explicam tudo, mas vem cá, o Putin não está morrendo? Por que vocês estão desesperados, né? Putin, afinal, o Putin está morrendo. Né? Afinal, o Putin está morrendo. Não é só que ela vai ser... Porque, Arnaldo, não sejamos tolos. O Musk mexeu no algoritmo do Twitter, né? Não sejamos tolos. Não sejamos tolos. Ele mexeu, mas vão mexer também no YouTube. Fora as réplicas, todo mundo vai replicar. Enfim, vai ser um negócio
É, o Martia Nova é fantástico. Hoje eu vou assistir ele. Eu quero ver se eu faço um vídeo sobre o Martia Nova por esses dias, cara. Eu quero ver se eu faço um vídeo por essa... por esses dias sobre o Martia Nova. É, vai ter que chamar. Vai ter que ser aquela retroescavadeira de Israel que o Anselmo vem falando dela aí. Anselmo, um grande abraço. Anselmo, já vi ele por aqui hoje. Eu, Anselmo, um grande abraço para você. O Farinazzi Pistola, um abraço também. Tá? Ah, não, a teoria da Batalha Profunda Soviética, eu vou ter que precisar de um vídeo inteiro, uma série. Hoje não dá, não, cara. Hoje não dá. Mas eles usaram isso daí. Eles usaram. É, vai abrir os olhos do mundo inteiro, né, Ismael? Essa entrevista é para eleger o Trump, né? Eu já falei, eu não quero o Trump eleito de forma alguma, mas eu sou um cara pé no chão. Eu acho que ele vai acabar se elegendo. Eu não quero o Trump eleito de forma alguma. Mas as chances dele se eleger são grandes, né? Ah, é, vou entrevistar o Putin, morreu ano passado. É, o câncer do o rei da Inglaterra, lá não vai fazer. Vou ser sincero, né, gente? É um globalista no grau máximo, né? É um globalista no grau máximo, né? Vamos ser sinceros. Não, o secretário da Defesa está por lá. Quem sumiu foi o comandante do Corpo de Fuzileiros. Nós estamos vivendo dias interessantes, né, gente? Vamos dar o like, pessoal. Vamos compartilhar, botar nos grupos de Zap, Facebook, Telegram, essa coisa toda aí, Twitter, né? Ó, o Thiago está falando que o vídeo do... Olha só, já convoquei o time dos sonhos aqui do Arte da Guerra, tá? Então, o Ricardo aí, o Rodolfo, já falei com eles, vão vir. Nós vamos assistir primeiro a live, depois a gente vai fazer o comentário, né? Nós vamos fazer uma live aí comentando a entrevista do Tucker Carlson. Ana Cláudia, não é nem o império, né? É o patriciado, né? A plutocracia americana que está dividida. A guerra civil é entre eles, né? Vai ser uma batalha de Farsala 2, né? Já leram sobre a Batalha de Farsala? Essa é a Batalha de Farsala 2.0, né? Opa! Se não virar uma ditadura, tá bom, né? Eu jamais iria imaginar que um cara sozinho com poucos produtores. Pois é. É, a prova é a gente, cara. A gente não tem recurso nenhum. Arte da Guerra... É um celular, cara. E tá aí, estamos agitando, fazendo diabo. Zalusta é mais perigoso. Não, ele é militar, ele vai ficar calado, André. O Zalusta não vai abrir a boca. Ele sabe que a chance de cair na mão dele o poder é alta. Polônia está se... Ah, gente, o que vocês assistem em canal do YouTube, vocês vão falar com o dono do canal, se entendam com eles. Eu publico aqui, eu não assisto. Primeiro que esses youtubers brasileiros, eu não vejo nada. Então, eu não sei o que se passa, cara. Não sei o que se passa. Tá? Não sei o que se passa. Se um dia o canal desse aí falar que eu sou contrabandista de boneca Barbie, eu não vou ficar sabendo, porque eu não assisto as coisas, gente. Sinceramente, eu não assisto. Vavá, um grande beijo, Vavá. Grande beijo para você. É o Jaime Nascimento aí. Jaime Nascimento, um grande abraço para você.
A Barbie, Hot Wheels, qualquer coisa. Eu não dou bola, gente. Eu não lembro. Porque eu acho que o que acontece? Olha só, gente, vocês têm que olhar um negócio. Não é sempre que se tem notícia quente. Não é todo dia que se tem notícia quente. Tá? Não é todo dia que se tem notícia quente. Então, o que acontece? Esses caras desse canal, eles têm que inventar todo dia, cara, para poder vender. Até que o cara não tem conteúdo, não sabe nada. Então, os caras têm que inventar. Inventa que a Ucrânia está ganhando a guerra, inventa essas porcarias aí. Eu trabalho dessa forma, cara. O dia que não tem notícia, não tem o que eu vou fazer. Eu faço análise, então não dou bola. Mas é um lixo. O que tem de analista lixo aí é impressionante, cara. O que tem de analista lixo é impressionante. Lixo, né? Uma lixaiada. É uma molecada fazendo uns vídeos escroto aí. Porra. Olha só, gente. Tem um ditado muito sábio que diz assim: nunca contrate alguém que você não pode demitir. A situação do Zaluzhny é que ele é um cara que se criou uma lenda tão grande em cima dele que agora fica difícil demitir o cara. O Zelensky não está encontrando eco para demitir. A verdade é que você tem que saber fazer um negócio, cara. Você tem que fazer um negócio. Saber fazer. Olha, vou contar uma história para vocês. Que aconteceu no Brasil. No Brasil. Em 1955, o presidente Café Filho, quis ejetar o seu ministro do Exército, que era o Marechal Lote. Vai vendo. O presidente da República, que era o Café Filho, vice do Getúlio, que se suicidou, né? Defenestrar o seu ministro do Exército. Adivinha quem foi embora? O presidente quis demitir o ministro. Adivinha quem foi embora? Então, gente, a coisa é complicada. A coisa é complicada. Tá? O presidente da República quis demitir o ministro. Quem perdeu o emprego foi o presidente. Demitir um comandante do Exército não é fácil, não. É, exatamente, tem analogia com o Westmoreland. Cavalcante Maia, grande abraço para você. Então, vocês têm que estudar essas coisas, a história do Brasil, gente. O Café Filho falou, vou me livrar do Lote. O Café Filho queria dar um golpe. O Lote era um legalista. Quem perdeu o emprego foi o presidente, meu amigo. Você tem que saber fazer. Não é para qualquer um, não. Não é para qualquer um. Tá? Não é para qualquer um. Esse jogo não é para qualquer um, não. Ô, Soberano, um grande abraço. O Soberano deixou 5 assinaturas para a gente. Vamos clicar na assinatura, gente. E o pessoal que assinar, vamos perseverar, pessoal. Ajudem a gente. É, exatamente. O Café Filho e o Lacerda fugiram de navio. Comente que foram comendo goiabada do Rio até Santos, porque não tinha comida para o navio. Foram comendo goiabada. As histórias do Brasil que é. Tá? Então, gente, vocês têm que... Ó, o Lineker aí. Grande Lineker, vamos te trazer aí, cara. Vamos ver se a gente traz essa semana aí. Um abraço para você, Lineker. Fica com Deus. Grande Lineker. Tem um fã-clube aqui, cara. Esse povo, eu trago esse povo pro canal, o Lineker, o Cabaé, o Edilson, o Ricardo, o Rodolfo. Eles ficam, fazem o fã-clube aqui. É o negócio. Esse canal, vão falar, viu? O povo faz fã-clube deles. É legal. É, os Petinazzi, o Céu, foram eliminados pela Dona Helena.
Helena, matadora de espetinado. Não tinha o Gripen matador de Sukhoi? Tem agora a Dona Helena, matador de espetinados. Tinha o Gripen matador de Sukhoi. Lembra dessa? Gripen matador de Sukhoi. Gripen matador. É essa, vocês estão lembrados? Gripen matador de Sukhoi. Saiu aí que o Gripen nunca matou um Sukhoi, mas era matador de Sukhoi. É um negócio assim impressionante, impressionante, impressionante. É, o João Carlos, a máquina de propaganda ocidental não para, mas a situação não está boa, não, cara. Sinceramente, a situação não está boa, não. Porque há o recuo na Ucrânia, a situação de Israel não é boa, essa aqui é a verdade. E há o problema do deixa eu falar um negócio, mostrar um outro negócio para vocês aqui, ó, que é muito importante. Olha aqui, ó. Ó. Ó, tá vendo isso aqui, ó? Olha isso aqui. No Mar Vermelho, o HMS Richmond assumiu o lugar do HMS Diamond, da Marinha Britânica. O que acontece? O Diamond foi atacado 3 vezes pelo Houthis. Eles saíram para manutenção. Há uma suspeita muito grande que o HMS Diamond levou mecha. Há uma suspeita muito grande que o HMS Diamond, veja bem, não estou afirmando, mas há uma suspeita muito grande que o HMS Diamond levou mecha. Vamos ver se a gente acha o HMS Diamond aqui. Quer ver? Ó. Ó, HMS Diamond, esse navio aqui, ó. Tá vendo? Navio modernão aí, bonitão, né? Bonitão, saradão aí. Olha aí, ó. Esse é o Diamond. Bonitão, saradão. Saiu do Mar Vermelho, né? Diz ele que foi toco. Ele diz que foi toco. Mas a galera do Arte da Guerra, que é maldosa, diz que não foi toco, foi outra coisa. Vocês conhecem aquela piada do foi toco, né? Vocês conhecem. Então, tá esquisito. Ele saiu, a verdade é que ele saiu. Sai o Diamond, tinha chegado lá, tinha pouco tempo. E entra o Richmond. Então, tá esquisito a história, tá esquisito. Ó, Olavo, depois de muito ouvir, hoje acredito que isso... Não, nunca tiveram. Nunca tiveram. Tinha medo de outra Coreia, né, gente? Olavo, o trauma coreano foi decisivo para os erros da Guerra do Vietnã. O trauma coreano... Vocês têm que estudar mais a Guerra da Coreia, gente. Quando vocês se inteirarem do que foi a Guerra da Coreia, vocês vão falar, realmente, uma coisa vai puxando outra, né? É, foi fazer manutenção, né? Nuno da Fonseca. Comandante, Portugal, a gente ama o senhor. Tem muito fã português, seu canal e do senhor. Ah, eu fico feliz, Nuno. Eu fico feliz pra caramba. Eu fico feliz. Pô, não tem preço essas coisas aí pra gente. Não tem preço. Porque eu adoro o público português.
brinco muito. A gente traz sempre o General Agostinho aqui, traz o Ricardo Nuno, a turma toda aí, o Alexandre Guerreiro. Os portugueses são maravilhosos, né? Os portugueses são maravilhosos. Um negócio assim que não tem preço. É, vários analistas eles compram. É, mas é, o cara toma paulada, né, velho? Porque aqui a gente pega e derriça, né? E aqui é embasado. Aqui é embasado pra caramba. Aqui não tem... Como diria o Fernando Henrique, Ah, é, eu vi o presidente Chapéu de Alumínio do Equador se ferrou, né? Ele levou a banana da Rússia, né? Como eu vejo a figura do Carlos... Olha, gente, eu acho que Carlos Lacerda foi uma das figuras mais tóxicas da política brasileira. Eu acho, a opinião que eu tenho é que Carlos Lacerda e o outro cidadão que está por aí ainda, que hoje em dia é senador, que eu não vou falar o nome dele, foram duas das figuras mais tóxicas da política brasileira. Carlos Lacerda e um certo senador que nós temos aqui do sul do Brasil. Foram duas das figuras mais tóxicas da política brasileira. Tóxicas. Os Roots também falam muita coisa. Vocês não podem acreditar em tudo, tá, gente? Não dá para acreditar em tudo, nem nos Roots, nem... Não dá para acreditar em ninguém. Tem que desconfiar de tudo, né? Tem que desconfiar de tudo. É, eles testaram o Zircon na Ucrânia. Parece que foi a 1.000 quilômetros de distância. É, senador, figuras tóxicas, né, gente? Eu acho que a gente tem que pensar em construir, pessoal. A gente tem que pensar em construir. É, o Ana, mas eles mentem muito também. O Ruth também mente. A gente tem que tomar muito cuidado com a narrativa de guerra. Os americanos mentem, os Ruths mentem. Como é que chama aquele outro lá? O Hamas mente também. Olha, você quer ver dois caras que eu acho que jogam... O ucraniano mente pra caramba. Quer ver um que eu acho que quando ele fala que vai fazer, ele faz, é o iraniano e o russo. Esses dois são complicados. E tem um outro que não avisa nada que vai fazer, que é o chinês, né? Não avisa nada, não fala nada, você não sabe nada. A hora que você vê, já era. Então, mas é uma nova batalha de Farsala. Viu? Eu não sei, não. Você fica de olho nisso aí. Pessoal, vou dizer uma coisa para vocês. Guardem o que eu vou falar para vocês. Né? Vocês estão vendo a história passar diante dos olhos. Vocês vão contar para os netos. Vocês viram isso. Vocês vão contar para os netos a história de vocês. Vocês estão vendo a história passar diante dos olhos de vocês, meu amigo. Ó, daqui a pouco eu estou lá no canal do Nelson. Estamos inaugurando hoje, tá? O Arte da Guerra Solidário, que é um projeto que nós temos aqui de ajudar os canais parceiros. Então, a gente vai lá, de vez em quando, faz uma live. E eu quero levar hoje, eu quero fazer 1.000 inscritos no canal do Nelsinho, hein, gente? Tem que ter 1.000 inscritos lá. 1.000 inscritos. Hoje, mais 1.000 inscritos. Vocês têm que ajudar os canais parceiros aí, gente. Vamos ajudar o Nelsinho. Nelsinho é um guerreiro aí. Nelsinho é gente que faz, Nelsinho. O Boris está dormindo agora. O Boris 10 horas. A hora que eu estiver assim em televisão, ele vai lá encher meu saco.
Boa para mais de 1.000, exatamente. Vamos ajudar o pessoal aí. Ó, o Imprensa de Destruição em Massa também, já nós fazemos live aí. A gente vai ajudando os canais amigos, gente. É que é difícil. Eu gostaria muito de ajudar mais meus amigos. É uma coisa que eu gostaria de ter, mas a gente é um só, né? Você faz o que dá na vida, né? Você faz o que dá na vida. Eu gostaria de ajudar muito mais meus amigos, todos meus amigos, em todas as condições. A gente gosta mesmo de ajudar as pessoas. Mas é que, infelizmente, você não tem tempo para nada, cara. Acaba sendo uma vida... não sobra tempo, você tem que estudar, né? Você tem que estudar o tempo todo. Ler, conhecer as coisas, dissecar os assuntos. Não, que a União Europeia compra energia de Moscou, está cansado de saber. Ô Sedai, ó, o TSE está caçando o Moro, porque a campanha dele é porreta, tá? O TSE está caçando o Moro, porque a campanha dele é muito bem feita, então o TSE não quer outras campanhas assim. Vão caçar o Moro, não é porque, é porque a campanha é muito boa, não podemos, vamos caçá-lo, porque ele fez uma campanha muito boa, muito correta, então tem que caçar ele, senão vai criar um novo, viu? Acredita nisso aí, tá? Inclusive, fim de ano, você bota uma meinha lá na lareira, você deve morar em Bangu e tem uma lareira, né? Mora em Bangu e tem lareira. Bota uma meinha lá que o Papai Noel vai trazer um presente para você também, tá? Bota uma meia na lareira, mora em Bangu e tem lareira, né? Aí você bota a meinha ali que o Papai Noel vai descer pela lareira e vai te trazer um presente. Ah, esses caras da Polônia aí, gente. Esses caras da Polônia aí. Olha, gente, vocês não têm noção do que é a Polônia, gente. Vocês não têm noção. Vocês não têm noção. Do que é aquela meiuca ali, oeste da Ucrânia. Pô, já se mataram, já fizeram massacre. Ih, cara, vocês não têm noção. Ô, Yanana, você colocou a meia... É que você não mora em Bangu. O cara tem que ter lareira em Bangu, que é das regiões mais quentes do Rio de Janeiro. Tem que ter lareira lá, né? Lareira em Bangu. É isso. É isso. Olha, gente, eu vou dizer uma coisa. São quase 8 anos fazendo vídeo. Ninguém ainda acredita nessas coisas. Os caras negam que teve uma revolução colorida no Brasil. É uma coisa impressionante, né? O pessoal nega que teve. Assim, agora vamos voltar à vaca fria, o assunto daqui, né? Para o Zelensky demitir o Zaluzhny, ele vai precisar, porque são duas facções ali, né? A gente nota que uma parte do exército está com os Zaluzhny, a outra não, né? Então, não vai ser fácil, não, cara. Não vai ser fácil. Os Zelensky podem acabar que nem o Café Filho. Ismael Aragão. Bangu foi o local que fiz minha primeira instrução de tiro de obus no 11º GAC. Porra, bota quente nisso. Fiz marchas ali, é um inferno, cara. Fiz muitas marchas. Saudade. Não é bom ser tenente, cara. O cara, a gente reclama de tenente, mas é a melhor fase da carreira, cara. É a melhor fase da carreira. É a melhor fase da carreira, tenente. Putz. É a melhor fase, é muito bom. Você rala pra caramba, sofre pra caramba, mas é a melhor fase. Carlos, um abração para você, Carlos. Fica com Deus. Será que nós vamos ver os Ruths? Não, não acho. Eu penso assim. Os Ruths e o Irã
e essa turma toda, eles vão fatiar os Estados Unidos. Não vão fazer um ataque front. Pode aumentar próximo das eleições. Eu vi uma entrevista hoje do almirante James Stavridis na Foreign Policy, e ele falou que os Estados Unidos não têm plano para o Irã, até porque não entende o que o Irã é. E me surpreendeu, porque eu acho o Stavridis um alucinado, é o que eu penso, ele é um alucinado, mas ele acertou. A gente tem que dar o braço a torcer quando o cara está certo, né? O Stavridis é um alucinado, mas ele acertou nisso aí. Se eu acho que a eleição... Ah, gente, eu não sei nem se o Trump vai ser eleito, né? A chance dele é grande, né? Mas eu não sei se ele vai ser eleito. Sinceramente, eu não sei. As chances são grandes. Eu não gosto do Trump, vou ser sincero para você. Prefiro o Biden, mas as chances dele ser eleito são grandes. São grandes mesmo. João Korowski, um grande abraço para você, João. Fica com Deus. Obrigado aí pelo carinho com a gente. A inteligência ucraniana que quando os alunos saiu. Ah, se a inteligência ucraniana está falando, então pode despedir ele que está salvo. A inteligência ucraniana não acerta uma. Se ela está falando isso, pode mandar o cara embora. Bilhete azul para ele aí. Pode mandar. Porque a inteligência ucraniana não acerta nenhuma, cara. Aquela mesma inteligência que falou que o Putin ia morrer. Lembra aquela? Que a Rússia está usando crematórios. Lembra aquela? A Rússia está usando crematórios. Esses canais grandes aí da mídia caíram nessa. Nossa, caíram nessa. Eu tenho, gente, eu tenho muita pena. Um abraço aí pro Carlos, um abraço. A turma de imprensa de destruição e mais, depois eu respondo o teu zap. Uma luta. Vamos ajudar o Geoforça, gente. Vamos ajudar o Rubão. Eu ajudo todos os amigos, gente. Que eu também não consigo ficar o dia inteiro. É muita luta aqui. Vocês não têm noção, cara. Vocês não têm noção. Vocês não têm noção do que... Ó, hoje eu gravei. Semana eu gravei no Estadão. Gravei na Jovem Pan. Aí vem aqui no canal. Vou lá no canal do Nelsinho hoje. Semana que vem eu tô lá no Francisco Balsinhas, lá de Portugal. A gente tá sempre aí participando. Participando, tentando ajudar, cara. Um abração para Garapuava, viu? Wilson, fica com Deus aí, todo mundo aí no Paraná. Ó, Heltur, melhor canal de análise do Brasil. Cheguei aqui no começo da guiada. Ah, a gente tenta fazer um trabalho bom. O Rubão vai voltar, mulher. É que o YouTube, você tem. Gente, o YouTube, ele é o mar revolto. Você tem que saber como é que você manobra o leme do navio, cara. Você tem que saber. O YouTube é complicado. Você tem que saber jogar, cara. Não é brincadeira, não. Eu já tomei meus apertos do YouTube aí. Não é fácil. Não é fácil. O YouTube é complicado. O YouTube é uma ferramenta, mas ele é menos complicado que as outras. Olha, gente, eu vou dizer uma coisa para vocês que eu penso do YouTube. O YouTube é a menos ruim, é a plataforma menos ruim entre todas que existem. É a menos ruim. Tá? Ela está longe de ser boa, mas ele é a menos ruim. É a menos ruim. Escreve o que eu estou te falando. É a menos ruim. Não tem plataforma boa. É, no multipolar eu tô dia 15, pode anotar aí, Couto, dia 15 eu tô lá. Dia 15 eu tô lá. O senhor falou hoje no vídeo sobre a entrevista. É, a Rússia morre, pois é, mas a direita brasileira, não entendeu nada, né? Não entendeu o que é o mundo ainda, cara. A direita brasileira não entende. Ô, Ricardo, você tem que olhar uma coisa. O Rumble nunca vai ter audiência do YouTube. Esquece isso. A não ser que ele seja vendido para o chinês. Porque para uma plataforma funcionar, ela tem que ter dinheiro. Aprendam na vida. O YouTube é do tamanho que é, porque tem bilhões investido.
bilhões. Imagina o tamanho dos servidores do YouTube, camarada. Imagine o tamanho dos servidores do YouTube. Imagina armazenar tudo aquilo. A proteção do YouTube, a quantidade de engenheiros de software que eles contratam. Aquilo não é à toa, camarada. Tem grandes bancos por trás disso. O YouTube é só um modo de fantasia. Tudo é um banco. O Rumble não vai ficar do tamanho do YouTube, cara. Esquece. Esquece isso. Isso é ilusão. É romantismo. É romantismo. Essa é que é a verdade. Vocês têm que botar o pé no chão da vida, cara. O que é a vida? No momento, só temos o YouTube. A luta é aqui, YouTube e Twitter. No momento, a gente só tem isso. Então, nós temos que saber lutar, cara. Você tem que saber lutar. Essa é que é a verdade. Olha, vou contar uma história para vocês. Vou contar uma história para vocês do Ben-Gurion. Do Ben-Gurion. É, os canais, o Ben-Gurion. Tinha uma coisa nos anos 40 chamado Livro Branco, que era a quantidade de judeus que podiam entrar na Palestina, que os britânicos liberavam. Chamava Livro Branco isso. Livro Branco. E o que acontece? O Ben-Gurion, o pessoal da Haganah, etc., era pau da vida com o Livro Branco. Mas o Ben-Gurion, ele era muito inteligente, muito sábio. E ele falou uma coisa que é verdade. Ele falou, nós vamos combater a guerra como se não houvesse o Livro Branco. E vamos combater o Livro Branco como se não houvesse a guerra. Vocês têm que saber jogar, cara. Vocês têm que saber jogar. Não adianta. Eu não posso ir para cima do mundo, cara. Às vezes ele me traz algumas denúncias e fala, isso aqui eu não vou levar pro ar, cara. Eu tenho que saber o que eu vou fazer. Se eu perco o canal, não vai adiantar nada. Eu não comento, eu evito comentar sobre Forças Armadas Brasileiras, gente. Não é meu. Eu evito. Brasil, esses assuntos de Brasil eu evito. Dá muito problema, sem necessidade. Sem necessidade. Eu acho que a gente vai bem comentando os assuntos internacionais. Deixa os assuntos nacionais para quem quiser. Eu acho, gente, que esses canais grandes, chapéu de alumínio, não chamam a gente. Eu também não tô nem aí, cara. Esse aqui é o problema. Exército russo fácil derrotar, deve ser, gente. Deve ser. Eu acredito em duendes, gnomos, fadas. Agora mesmo, eu estava vindo aqui para minha casa e encontrei um duende no jardim, falei com ele. E aí, vai chover? Não sei. Um duende. Tem gente que acredita nisso, né? Duendes, exército russo está enfraquecendo. Boa sorte, né? Eu vou fazer o quê? Você vai fazer, lugar? Vai mais jogar no poço? Não vai, não bola não, cara. Né? Não, gente, o compromisso do Jutis não é afundar porta-aviões americanos, não é a hora. Não é a hora. Não é a hora. Rafael Guerra, um grande abraço para você. Gente, vou dizer uma coisa para vocês. A China, a Rússia, o Irã, eles sabem que não é a hora de bater de frente com os Estados Unidos. É flanco, é guerra de flanco. Outra coisa, gente. Vocês têm que entender uma coisa. O Sun Tzu, que era um espírito muito avançado,
O general Sun Tzu era um espírito de muita luz. Ele tinha uma clarividência fantástica. Tá? O general Sun Tzu era um homem assim, de uma clarividência fantástica. Paulo Vitor, um grande abraço para você. Paulo Luiz, bem, saudações comunistas, grande abraço, abração para vocês aí. Deixa eu falar. E ele fala uma coisa que é verdade, foi uma das maiores verdades que eu já vi sobre a guerra até hoje. E assim, vocês têm que aprender isso daí. Quem vai te dar a vitória são os erros do seu inimigo. Quem vai te dar a vitória são os erros do seu inimigo. E o pessoal sabe que os Estados Unidos estão errando muito. Olha lá, ó. Doralice. A Rússia não aguentaria uma guerra com a OTAN. Fonte da Doralice. A borra de café. Ela leu na borra de café. Eu estou lendo aqui na borra de café que a Rússia não aguentaria a OTAN. Estou lendo. Doralice, lê. Doralice, lê. Doralice, eu li que a Rússia não vai. Eu li. Ela vai, Doralice vai aparecer no Fantástico. É fantástico. O melhor do comandante. Ah, eu tenho humor. Nossa, é corrosivo, Rod. Você não tem noção. Vocês não têm noção de quando incorpora a caveira no comandante. Nossa senhora! Você não tem noção. É, Doralice leu, eu li na borra de café que a Rússia não aguenta a OTAN. Eu li, vocês estão acreditando em mim, eu sou astróloga. É isso. O que o senhor acha ruim no Trump? Eu acho que o Trump é igual o Biden. O problema do Trump não é esse, cara. O problema do Trump não é os Estados Unidos. Para mim, tanto faz quem você vai colocar lá, cara. O problema é que se o Trump entrar, nós vamos ter problema aqui no Brasil. Você pode ter certeza disso, cara. Vai aumentar a polarização aqui. Vai aumentar a polarização aqui. Vai aumentar. Vocês têm que olhar de maneira estratégica, gente. Não tem o que fazer com os Estados Unidos. Aquilo não tem mais o que fazer. Aquilo não tem mais o que fazer. Ó, saiu um vídeo hoje de um cara roubando uma loja da Apple. Eu não sei em que estado que foi. Mas vocês têm que ver. E a polícia não fazendo nada. O cara roubando telefones de uma loja da Apple, assim, pegando um monte lá, e a polícia não faz nada. Então, não tem mais o que fazer com aquilo. Você acha que vai dar certo? Boa sorte, né? Dilma, comandante, parabéns pela participação técnica e profissional hoje. A gente tenta fazer um trabalho decente, Dilma. A gente tenta. É, eu sei que é na costa leste, na costa oeste. Mas é um negócio horroroso, cara. Horroroso. Horroroso mesmo. Mas tem gente que acredita que aquilo vai dar certo, né? Tem gente que acha que os Estados Unidos vai dar certo. Ô, Gabriel, será que ele faria isso no Texas? Pode não fazer hoje, Gabriel, vai fazer amanhã. A maçã podre vai contaminar o resto do barril. Pode não fazer hoje, mas vai fazer amanhã. Isso é uma questão de tempo. Ele vai fazer. Mais cedo ou mais tarde vai fazer. É inevitável isso. Ele vai fazer. É inevitável. Não tem o que fazer. Não há o que possa fazer. Olha, gente, eu falo sempre o seguinte. Você quer ver um negócio? Quem assistiu aquele filme Titanic? Tem uma cena do Titanic que eu acho muito legal. O engenheiro, ele fala para Kate Winslet, né? Ele mostra o mapa do navio, a planta do navio, ele vê os convés que foram inundados, né? E ele fala, o navio vai afundar em tantas horas. Não tem o que pode ser feito. Ele fala para ele, lamento não ter feito um navio mais forte. Lamento para a senhora. Ele fala, o navio vai afundar. Aquilo vai afundar, pode não afundar agora, o chapéu de alumínio, pode falar que eu sou pró-Rússia, bababá, pró-China, pró-puta que pariu. Vai afundar, não tem o que fazer, meu amigo. Pode fazer o que você quiser. Ó, quer ver? Eu vou mostrar para vocês. Quer ver?
Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó. Ó, eu não posso. Peraí, deixa eu só ver. Se eu consigo mostrar ele aqui. É, não dá para mostrar. Eu vou pôr no Telegram daqui a pouco, vocês olham. O cara roubou na cara dura. A loja lá, a polícia não fez nada. Não fez, não tem o que fazer, cara. Ah, depois quiser, mas será que não quer? Ah, eu não acredito. Dona, como é que chama a outra que teve aqui agora há pouco? A Valdecreide ali, não sei. Ela vai dizer que os Estados Unidos, eu li na borra de café, comandante. Estados Unidos vai virar. Então vai, cara, você acredita nisso? Vai, dorme feliz com isso. Durma feliz. Vai, durma feliz. Não é problema teu, cara. Se é isso, você acredita, boa sorte. Não, Ricardo, o divisionismo não vem. Vem da própria contradição da sociedade, vem da guerra do Vietnã. A guerra do Vietnã foi. Na minha opinião, a doença que os americanos plantaram na Ásia, eles fizeram muita maldade com o povo vietnamita, cara. Vocês não têm noção. Aquilo voltou. Eu acho que aquilo voltou. Aquilo voltou. Aquilo, para mim, voltou. É a impressão que eu tenho. Posso estar errado, mas. Não estão, mas é. O vídeo é horroroso, Ítalo. O vídeo é horroroso. Vídeo horroroso. Ó, gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Daqui a pouquinho, nós vamos estar lá no canal do Nelsinho. Grande Nelsinho Mendes, que eu gosto pra caramba. Tá? Então tá aqui, ó. Que vai mudar na geopolítica mundial. Então deixa eu já chegar aqui, ó. Eu tô inscrito no canal do Nelsinho, hein? Vamos chegar a 5 mil hoje. Vou dar o like, vou dar um superchat pro Nelsinho também, tá? Vou dar um superchat aqui pro Nelsinho. Vamos dar uma força pro Nelsinho, gente. Vamos fazer os canais parceiros crescerem. Vamos fazer o canal, os canais crescerem. O Nelsinho é um cara legal pra caralho. Vamos lá, deixa eu colocar aqui pra vocês. Ó, tá aqui o canal do Nelsinho. Deu um superchat pra ele aí. Tá? Então, eu coloquei o link aqui no canal do Nelsinho. É o canal Falando Geral. Tá? É o canal Falando Geral. Vou botar lá daqui a pouco. Tem navio de vídeo de navio. Eu vou mostrar uma hora os efeitos do agente laranja. Gente, eu vou lá, eu vou preparar a live do Nelsinho agora. Vamos lá pro canal do Nelsinho, todo mundo, dá uma força lá para ele, tá? Já a gente vai ajudar o Amadeus e o pessoal do Empresa de Destruição e Mal, vamos ajudando todo mundo. Devagarzinho nós vamos ajudando todo mundo, que é o que dá para fazer. Devagar com o Andor. Então, um grande abraço para vocês, a gente se encontra daqui a pouco no canal Falando Geral do Nelson Davis. Até mais, pessoal. Falar uma coisa pra vocês. Eu andei matutando hoje, até vou fazer o Twitter quando eu acabar aqui. Nós devemos estar chegando a semana que vem em 70 milhões de visualizações, tá? E eu quero fazer uma live lá no Velho General pra comemorar. Essa semana eu publiquei um artigo no Velho General, é um artigo que é pra assinantes, mas que ele fala sobre a parceria entre